Representantes do setor alimentício se reuniram nesta quinta-feira para dar boas-vindas à direção chilena de uma grande rede de supermercados no Rio de Janeiro. Olha só como está crescendo esse ramo no Rio. Deixa eu ver. Empresários do setor de abastecimento e autoridades foram apresentados ao novo dirigente dos supermercados Presunic em um evento na Bolsa de Gêneros Alimentícios do Rio. A rede, que hoje tem 300 lojas em todo o Brasil, é administrada há um ano por um grupo chileno. Muito gratos pela receptividade, pelo carinho, pela acolhida que hemos tido neste período, neste curto ano de vida. O anfitrião ressaltou a importância da chegada de investidores fortes ao mercado para dar ainda mais peso às negociações feitas diariamente na Bolsa de Gêneros Alimentícios do Rio. 60% daquilo que os supermercados negociam hoje no Rio de Janeiro passa diretamente pela Bolsa e é negociado diariamente na Bolsa de Gêneros Alimentícios do Estado do Rio de Janeiro. A direção da TV Record prestigiou a cerimônia. Nosso papel é exatamente estar próximo do mercado, né? Estar próximo dos nossos clientes, né? Principalmente agora dessa rede forte que se consolida aqui no Rio de Janeiro, fazendo com que a Record cumpra o nosso objetivo, nosso objetivo principal, que é chegar à liderança da TV aberta brasileira.